Certa feita, uma jovem me perguntou: por que ninguém me ama? Eu olhei-a, estava dentro dos padrões de beleza da época. Ela disse: Divaldo, é uma coisa curiosa. As pessoas acercam-se-me e sem que eu possa descobrir por que, afastam-se. Procuro ser o mais gentil, a mais simpática. Procuro fazer com que vejam em mim qualquer coisa de agradável e somente recebo rechaço. E de fato, no local do trabalho em que todos estávamos, comentava-se à larga que mulher antipática, ela exala alguma coisa desagradável. E eu e mais um que outro, talvez por fraternidade, por caridade ou por ternura, dialogávamos com ela. Nessa noite, eu psicografei uma página do Espírito Joana de Ângeles, intitulada Karma da Solidão. Então eu pude entender perfeitamente a razão por que na multidão ela estava em soledade, invariavelmente solitária, à margem de todos. Havia abusado do poder, havia abusado da beleza, explorar as vidas que foram transformadas em suplícios individuais e coletivos. Agora voltava para reparar. Procurei confortá-la e também compreendi que, sem dúvida, nós, aqueles que jornadeamos na soledade dos caminhos da Úmbria ou na Via Crucis, estamos resgatando o abuso de algum momento em que esbanjamos indiferença ou que geramos situações muito complicadas em nome da afetividade que deslustramos, em nome do amor que desrespeitamos. Allan Kardec penetra no âmago da questão e fala-nos dessa necessidade dos três itens: o arrependimento, a expiação e a reparação. E hoje é a luz da psicologia. O arrependimento é o primeiro passo, mas devemos libertar-nos da culpa. A culpa é um algoz impiedoso. Deveremos poupar-nos a expiação através dos atos meritórios, como ele dirá mais tarde, que não será uma punição específica para cada tipo de erro, para cada tipo de equívoco, mas haverá naturalmente determinados padrões de recuperação, e esses padrões estarão erguidos à altura do amor. À medida que amamos, à medida que edificamos, na razão direta em que produzimos o bem, anulamos o mal.